CFL Energia. Responsabilidade, gerar energia. Compromisso, gerar cultura. CPFL Cultura. Refletir sobre os grandes desafios e aspirações do nosso tempo. Diferentes pontos de vista em diferentes pontos de encontro. Ampliar as fronteiras do conhecimento. CPFL Cultura, luz no contemporâneo. Boa noite a todos e sejam bem-vindos na gravação do programa Café Filosófico aqui em Campinas, aos presentes e também aos internautas que nos estão acompanhando a gente. Caso vocês queiram saber o endereço nosso, caso um dia vocês queiram se ligar conosco nas gravações de São Paulo e de Campinas, entrem no www.cplcultura.com.br/ao vivo. Hoje nós estamos dando continuidade ao módulo A Volta do Sagrado, Superando a Crise, com curadoria de Alex Antunes. A tríade de religião, ciência e tecnologia é o tema desta noite e será abordado por Max Sandor. Alex Antunes é jornalista, escritor e produtor musical. É estudioso de xamanismo e de rituais de transe. Max Sandor é cientista na área de matemática e computação, com contribuições de vanguarda no campo da inteligência artificial e robótica. Formado em engenharia elétrica, é também um linguista. Pensem vocês, então, respeitado pelas traduções dos antigos textos budistas na linguagem Pali. É também babalawo. Ele morou por 20 anos em Hollywood interagiu com todas as camadas sociais. Pensem vocês que ele interagiu, por exemplo, na Universidade da Califórnia, com ganhadores de Oscar, medalhas olímpicas, ganhadores de prêmio Nobel, e também nas favelas de Bombaim e para as vítimas do Khmer Vermelho no Camboja. Então, uma bela surpresa, né? Nós temos conosco. É autor também de 9 livros sobre vida, universo e tudo. Então, como você, lembramos também que depois do bate-papo com o palestrante, estaremos abertos às perguntas, os palestrantes estão abertos às perguntas, portanto, vão afiando, vão pensando um pouco nessa fase, nessa segunda fase da noite. Desliguem os seus celulares, por favor. E, sem mais, vamos chamar ao palco Max Sandor e Alex Antunes para dar início ao evento. E vamos recebê-los com um aplauso especial. Alô? Alô? Boa noite. Nós estamos aqui no segundo programa do módulo de Campinas, dedicado a discutir determinadas relações entre o sagrado e a cultura. Temos tido, a gente já fez esse módulo em São Paulo no mês passado, tivemos presenças muito interessantes, inteligências muito agudas e muito originais. E hoje eu tenho a honra de estar aqui com o Max Sandor, com quem eu tenho a oportunidade de vir estudando alguns anos, e que desde o início me impressionou muito, assim que eu tive contato com as ideias dele, por fazer pontes entre aspectos que para nós costumam ser
não relacionados, né? O Marx, particularmente, aborda uma questão que me interessa muito, que é o sistema de Ifá, que a gente conhece como raiz das religiões afro-brasileiras, né? Candomblé, Umbanda, o jogo de búzios, né? O Marx tem um ponto de vista científico e matemático desse sistema, né? Faz dele uma descrição matemática dentro da linguagem binária, né? Ou seja, a gente está aqui na presença de um pensamento bastante original e bastante inusitado, né? Convidando o Marx para falar sobre o tema, ele achou que um bom ângulo para introduzir esse tipo de ideia seria tratar da tríade religião, ciência e tecnologia, né? E de como o desequilíbrio entre os três aspectos dessa tríade é um dos fatores de desorganização, vamos dizer assim, né? Da nossa vida atualmente, e de como a busca do equilíbrio entre esses três fatores pode nos beneficiar. Então, eu vou passar a palavra para o Marx fazer uma exposição inicial, né? O Marx está há não muitos anos no Brasil. Ele fala num português que ele ainda está aprendendo, mas a gente acha que ele já se expressa suficientemente bem para arriscar fazer essa palestra sem tradução simultânea, né? Então, eu peço que as pessoas realmente façam silêncio e permitam que a gente preste muita atenção no que o Marx vai dizer. Por favor. Ah, muito obrigado. Meu nome é Marx Sandro. Moro 3 anos no Brasil. E nós falamos sobre a tríade de religião, ciência e tecnologia, não só para uma coisa, uma teoria, mas uma coisa para a gente, que era embutido na todas as filosofias do mundo. Nas Vedas, já 6, 8 mil anos atrás, existiam esse sistema de tríade, de ver tudo como trindade. E sejam energias, sejam leis da natureza, sejam fenômenos naturais, ou sejam teorias religiosas ou científicas. Então, a tríade é a coisa mais básica no mundo. Um triângulo é o elemento minimal no universo que existe. Não existe uma coisa em 2 dimensões menor que um triângulo. E uma definição do espaço mesmo, que se chama space filler, que preenche todo o espaço de triângulos, ou na extensão, os tetrahedrons, que tem 4 polos. E a tríade é baseado sobre uma coisa que eu chamo polaridade, que são os pares dos opostos. E aí se vê a importância da filosofia de hoje também. E se vê que o sistema da dialética é exatamente isso no tempo moderno do Hegel. O que chegou de ser interpretado num sentido marxista. E aqui se vê, não se fala mais sobre uma religião, uma teoria de 8 mil anos atrás, se fala as consequências de hoje, até a política, né? E se vê que para explicar os fenômenos que se vê no no positivismo e no pós-positivismo, que é
em um certo sentido, não só a definição do Brasil como, como ideia do moto original, mas é, uma questão global, né? E embutido em base de toda essa vida social e nossa civilização de hoje. Então, é importante de desconfundir esta confusão, este andar um em outro, das coisas inerentemente diferentes. É? A religião e a questão das perguntas eternas. É? A ciência principalmente trata das, das coisas relativas, busca os erros nos sistemas existentes para fazer uma aproximação da realidade ainda melhor. Na religião se trata dos absolutos, não das dos relativos. E absoluto, as verdades eternas. Na ciência não existe uma coisa externa, eterna. É, tudo é relativo, tem um começo, um meio, um fim, e isso é. E sempre se vê, não se fala da verdade absoluta, se fala em modelos, em teorias, em abstrações. Dentro de tudo isso, se vê a tecnologia como uma terceira, uma extra perna que faz a ligação entre essas duas. E a tecnologia, num sentido muito mais abrangente, que, como se pode pensar, um ritual, uma reza, uma meditação, um yoga e tecnologia religiosa. Não é que só um robô, um carro e tecnologia, um computer. Não só isso. A religião tem as suas tecnologias e cada uma delas tem a sua própria tecnologia. Muito compartilhado, mas é único. E, em um certo sentido, a tecnologia e, em um certo sentido, uma definição da religião que se olha, seja os indianos, seja as religiões abrâmicas, ou os africanos, ou outros, sempre a tecnologia. E, em um certo sentido, também uma definição dessa religião. Então, na ciência, se deve pensar um pouco que é mais abrangente que o que é a tecnologia da ciência. Na verdade, é mais que as ferramentas que se usa. O método científico e a tecnologia da ciência. O método e a tecnologia. As máquinas chegam, são os resultados disso. Né? Mas no princípio, né? A tecnologia principal na ciência e o método científico. Então, para as pessoas de hoje, nós vemos que no passado, até 50, 100 anos atrás, essas questões que se fala hoje aqui, em círculos pequenos, seja em Viena, nos cafés do Viena, ou em Berlim, no Círculo de Berlim, não importa, ou outras cidades, mas foram
é muito limitado. Um café lá em Viena tinha, não sei, 10, 20 pessoas e não tinha essa tecnologia que nós temos hoje com a televisão, que se vê ainda em uma outra sala, se vê o que nós falamos aqui, e no, na internet. Então, só para chegar a Viena, a discutir com Sigmund, né, e o que seja interessante de, no, na psique, né, humana. E era um caminho através do oceano para os brasileiros quase impossível de fazer. Então, nós vemos hoje que não tem mais essas limitações para as pessoas de encontrar-se, de ouvir os expertos, né? Mas também entrar em discussão, fazer uma a pergunta, participar um processo. Né? Só 50, 60 anos, impossível, né, de chegar a isso. Nós temos uma democratização e nós chegamos a um ponto interessante, que o ser humano, para a sua autorrealização, né, não... não é só seguir o caminho dos outros. Ele deve achar o seu próprio caminho. E nós, no tempo de hoje, nós temos tudo, todos, a possibilidade de uma autorrealização que não existiu nem 50, 80 anos atrás. Nós podemos estudar os secretos das religiões, dos outros, e nós podemos dar o nosso input, as nossas ideias para fora, para outros, e compartilhar no processo da raça humana, de desenvolvimento da nossa cultura em geral. Isso é incrível, né? E dá uma oportunidade simplesmente incrível. E nós temos essa hoje, e por isso sou muito grato de hoje para essa oportunidade de falar. E o número das pessoas que chegam, chegaram, é a prova que um interesse existe nas coisas que são verdadeiramente relevantes. Foi já falado no passado, recente, que na verdade cada ser humano deveria ser um artista. Como é que uma pessoa não faz arte e parte de autorrealização? Eu penso que cada pessoa deve também ser um sacerdote de si mesmo. Não deixar os outros dizer, ok, vai à esquerda, vai à direita, yeah, mas achar o seu... o seu próprio caminho. E desenvolver a tolerância para os caminhos que existem. E tem muitos. Então, é importante desconfundir, como eu falei, esta mistura não sagrada, unholy mixture, como se fala, que a ciência tenta
de fazer o trabalho da religião. Né? Disse a religião, isso não é assim, nós provamos que... uma coisa é a religião, a outra é a ciência. Ao mesmo tempo, se vê a outra que algumas religiões têm a tendência de entrar no campo da ciência e dizem, ok, nós sabemos melhor, já, como este universo fez as moléculas e como a vida começou. Já. Não é coisa da autorrealização do ser. Essa é uma coisa de conhecer e uma teoria em todo caso. Ja? Ninguém pode saber ultimamente. Ja? Ao mesmo tempo, se faz isso, essa terceira perna da tecnologia, em vez de usar a tecnologia, essa tecnologia squash, ja? Em sentido anilar o ser. Ja? Squash, porque não sabe mais o que é direito e esquerda. Então, desconfundir essas três coisas tem também um aspecto lá uma metodologia de fazer uma dissecção, de dissectar, yeah, as coisas em verdade, e uma tecnologia antiga das Vedas, yeah, que serve a analisar qualquer problema. Então, se usa isso para avançar a sua própria compreensão das coisas, para afinar o aparato mental, pensar mais sharp, mais acuto, ja? Lá. E usar a tecnologia no máximo e entender os paradigmas da tecnologia, além de usar botões. Ja? Ja. Isso para começar. Deixa eu ver se eu entendi bem. Você fala de uma definição de tecnologia que é não só a que a gente costuma pensar, que é essa tecnologia ligada à ciência, ou a realizações industriais, por exemplo, produtos e tal, mas que a ideia de tecnologia também inclui, como incluía nas sociedades antigas, rituais, rezas, procedimentos de natureza mística, yeah, a gente pode dizer assim. Isso são tecnologias. Sim, absolutamente. E a estrutura social, a ordem social e também e tecnologia. Veja bem, e como organizar um polis, um estado, cidade-estado. Ja? São Paulo é modelado nesse modelo antigo, modelo grego do polis. Ja, uma cidade e também um estado. Ja. Os políticos lá eram literalmente os cidadãos. Ja. A ordem, ja, este elemento da trindade do positivismo, a tecnologia é esta parte. Entendi. Voltando um pouquinho à questão da tecnologia, você falou que as modernas tecnologias, como a internet, permitem uma comunicação e uma horizontalização, vamos dizer assim, que nivela, permite que as pessoas
que não fazem parte do que antigamente era uma elite que elaborava, se coloquem diretamente no processo de diálogo e de elaboração. Absolutamente. Então, aí o que eu te pergunto é, se a gente pode considerar que com o desenvolvimento dessas modernas tecnologias, principalmente a internet, e dentro dessas tecnologias, a expressão de antigas tecnologias, de tradicionais tecnologias, rituais, rezas, né? Estaria havendo uma reconvergência desses dois tipos de tecnologia? Interessante. Eu penso que se encontra em um certo ponto, onde eu não sei, mas é uma convergência. Existe, absolutamente. De tecnologias ancestrais e tecnologias modernas. Mas, em todo caso, se deve fazer se mesmo livre de uma dependência. Né? Existe o fenômeno que se chama cargo cult, em inglês. E a ideia de uma história longa. Mas que uma tradição que vá para muito tempo vai perder a sua essência se a ênfase é só nos rituais. Quando os rituais são tão ritualizados que se perde a essência. E o cargo cult. O fenômeno de isso é que as pessoas não sabem mais por que eles fizeram isso. Tá? E a tecnologia tem este perigo imanente lá dentro, que se perde a alma das coisas. Tá? E a essência original se perde. Como na ciência, se não se faz atenção, se perde a religião. Perde a conexão ao sentido de viver. A ciência não faz sentido se não tem um ser humano que tem uma vida com graça, uma vida com dignidade, uma certa forma de soberania, numa cultura multissocial, com muitas outras pessoas, com outras culturas, mas uma dignidade. Sem isso, a ciência não tem valor nenhum. Nada, nada, nada. Mesma coisa de assunto para muitos romans, science fiction, a tecnologia sem um ser humano que usa essa tecnologia sem graça, sem valor e para nada. Então, se precisa ambos as três pernas de como fazer uma coisa, como saber uma coisa e como ser um ser humano. Como fazer uma coisa? Como fazer uma coisa na vida, como conhecer uma coisa. E como ser. E como ser, como ser. A viver uma vida ampla, e dar um sentido a essa criação que nós chamamos mundo. E aí você entrou na questão das tríades de uma maneira muito interessante, porque um pensamento que estruturou muito a fundação do Brasil foi o positivismo. Só que, por alguma razão, o Marx observou, conversando comigo, que o lema da bandeira do Brasil, que é o ordem e progresso, ele exclui um aspecto da tríade original, que é o amor, ordem e progresso, é isso? L'amour pour principe, le... l'ordre comme moyen et le progrès pour le but. Ou amor pour principe. Et
a ordem como meio. A ordem como meio. E o progresso como objetivo. E o progresso como objetivo. É. Assim se fala, mas but em francês, até hoje, é o gol, né? No futebol, le but. Né? E aonde se quer chegar, so, e ao mesmo tempo, é a chegada, o sucesso e o caminho para o alvo. So, não é o objetivo. É muito importante ver o pensamento do Comte. Dá para falar por horas sobre Auguste Comte, mas sim. Yeah. E na bandeira falei, né? Olhei este modo de imediatamente, cadê amor? É, cadê amor na bandeira do Brasil? Eu não sou brasileiro, não posso falar muito, porque eu sou 3 anos aqui, moro nesse país maravilhoso, mas eu penso, falta amor na bandeira. Sabe que o músico Jardes Macalé levantou essa questão algum tempo atrás? O Jardes Macalé, acho que ele compôs até uma música a respeito, né? E que ele lançava a ideia de reintroduzir o amor no lema original. Né? Ah, agora, legal. Você acha que isso tem uma razão? Qual é a sua... Isso desmonta a tríade? Qual é o significado dessa ausência de uma das pernas da tríade? É difícil de saber exatamente como é e o impacto. Mas veja isso. É uma polaridade. Se tem só dois polos, vai criar a terceira perna. Se você não faz uma definição, o que seja o resultado desta coisa, é o mínimo perigoso. Né? Só se tem um polo mais, um polo menos, com no carro, né? E lá chega a eletricidade, dessa polaridade, e a definição disso é importante. E o produto, que é o produto de ordem progresso? Se não é amor, o que seja? Isso é a coisa. E ódio, guerra. Yeah. Se se inverte e destruição, quem sabe? Você sabe que um amigo seu, o xamã australiano, Roland Barker, outro estrangeiro que esteve no Brasil, ele também, como estrangeiro, notou, quando começou a visitar o Brasil, que a figura do Tiradentes emulava muito a figura do Jesus Cristo. E a gente sabe que, historicamente, esse Tiradentes igual a Cristo vem sendo calibrado, é muito recente, né? Desde do DIP, do Departamento de Imprensa e Propaganda do Getúlio Vargas, né? Que resolveu escolher o Tiradentes como um certo emblema da nacionalidade, né? E depois disso é que se sabe que essa figura do Tiradentes barbudo com o manto branco começou a ser universalizada, porque a gente já viu até em documentários, né, que a figura real do Tiradentes, o Tiradentes histórico, pelo menos enquanto não estava preso, não usava barba e muito menos usava um roupão branco. Né? Então eu estou chamando a atenção para isso, né? Se a gente associar isso, por exemplo, com os arquétipos do tarô, a gente vai ver uma relação entre o Cristo, o enforcado do tarô e o Tiradentes. Né? Eu chamo a atenção para isso porque, do mesmo jeito que o lema de ordem e progresso, desfalcado de um dos aspectos da tríade, de certa forma, programa o Brasil por um certo efeito, né?
a escolha de um símbolo nacional com esse caráter, que tem um pouco aquele caráter, o Enforcado do Terror tem uma relação também com o arquétipo do Prometeu, né, que é quem é punido por fazer a coisa correta, A gente começa a ver como determinadas programações da nossa nacionalidade, né, poderiam ser postas em discussão no sentido de serem recalibradas, né, vamos dizer assim. É impossível, né? Outra coisa, se vê a Trindade original do positivismo do August Comte, e amor é intensamente o maior. E esta razão de ver isto, que isto é base de tudo, mais importante que ordem e progresso. E para ver isso, se deve recordar-se, lembrar-se, que ele foi convicto de ser uma encarnação do Paulo de Tarso, do Paulo da Bíblia. E ele pegou do Paulo esta reestruturação da Trindade original gnóstico que Paulo introduziu no cristianismo, que é as três filhas da Sofia, que tinham esta Trindade. Hoje fala fé, esperança, amor, né? Mas o Christus Elpis Agape, ele disse, Paulo, em 13, carta aos Coríntios, né? Tritauta, né? Uma trindade. Fé, esperança, como ele fala hoje, fé, esperança e amor. É uma trindade, tritauta, né? Em grego. E amor, ele elevou o amor, agape, do ser mais alto, mais importante, invertindo a ideia original gnóstica, que era essa, nessa sequência, Christus Elpis Agape, as três filhas da Sofia. Então, ele fez uma revolução, que August Comte via Saint-Simon, o seu guru, incorporou lá, e ele fez l'amour o número um, e depois fé e esperança, ordem e progresso, Christus e Elpis. Essa mudança é fundamental no pensamento do nosso tempo. É fundamental de entender, é fundamental para entender por que o positivismo não funciona. É uma armadilha, um corto-circuito, não pode funcionar. E racionalmente ilógica que dá em um dead end, como fala dead end, né? Rua sem saída. Uma rua sem saída é positivismo, como ela. E não importa se faz neopositivismo, pós-positivismo, muda lá, não funciona. É uma armadilha. E uma parte tem quatro, cinco armadilhas no positivismo, não só um. Mas um é que perdeu o conceito da Trindade como um processo em paralelo. E faz que eu chamo uma sequencialização. Faz de uma trindade uma 1, 2, 3, uma listinha. Quebra a energia da trindade que dá como um triângulo
se dá um suporte. Um nó dá o suporte ao outro. Por isso, se vai colapsar a ciência, a religião e a tecnologia, se quebra tudo. Como uma casa, como uma estrutura geométrica, tira um nó, não tem mais uma área, um tetrahedron, tira o espaço, implode tudo. Então, um problema é, talvez não só positivismo, talvez um problema geral, do pensamento linear versus o pensamento sistêmico. O pensamento sistêmico não é que não é necessário um pensamento linear. E também é absolutamente linear, mas é necessário. Mas o pensamento sistêmico, que vê uma estrutura como uma casa, se vê não as partes, se vê tudo, e não dá para tirar uma parte só, vai colapsar tudo. E este pensamento lento. Mas o corte-circuito principal no positivismo é que o paradoxo do ordem e progresso, se não é resolvido, se não é visto como entidade, chega neste impasse. Quando tem ordem, ciência suficientemente de instalar uma ordem permanente e não mudar mais nada. Ordem estática não pode mudar. Ciência e o progresso e dinâmica deve mudar. Sem mudança, não tem progresso sem mudança. E ideia, literalmente, não posso andar aqui, né? Mas literalmente, literalmente, o progresso é andar em frente, e mudança, e ordem e progresso ao mesmo tempo, e um paradoxo. Então, se não se entende isso, é um impasse. E no fim do século XIX, foi a declaração, não se precisa mais a ciência no Patent Office, não sei como é, não se precisa mais tudo que era para inventar, para construir, para achar, para saber, tudo nós achamos. No fim do século XIX. E eles fecharam tudo. Foi uma declaração da acadêmica dos alto camada. Chegou Albert, e bum, mas é só Albert Einstein. Ele foi um filósofo, mais um filósofo que um cientista. Não é tão conhecido. Ele foi um filósofo incrível, mas o positivismo disse, ok, esse foi um resultado do positivismo. Nós não precisamos mais ciência ou inteligência, nós temos tudo, agora vamos absolutamente cristalizar, fechar todas as mudanças, fazemos tudo em lei, nada pode mais mudar. É interessante isso que você disse, de parar de ver os aspectos da tríade como uma construção, né? E começar a ver como uma lista, porque só vendo como uma lista é que passaria pela cabeça de alguém
poder escamotear um dos aspectos do lema. Né? É. Se não fosse uma lista, se fosse um sistema, não passaria pela cabeça daqui. Vamos esconder esse aqui para ver se com os outros dois a gente avança mais rápido. Se faz uma coisa backwards, como dizer, em ré. Em ré. Não pode funcionar. O problema é, aparece tudo ok no positivismo. Tudo vai em frente. Nós temos mais tecnologia e tudo isso. Não se vê quando já tarde demais. E se vê em muitos exemplos, não tem tempo. Eu não falo isso como uma perspectiva social, mas estudando isso mais que 40 anos, da 65, do tempo do Adorno, o professor no tempo, em Frankfurt, também na Alemanha, e que era que em muitos exemplos da música, da arte, história, em geral, da ciência e da música e da arte, do Adorno. Só tem muitos exemplos vivos, não uma hipótese só. Agora, dentro dessa tríade de ciência, tecnologia e religião, como é que fica a arte? Ok, a arte é... Para mim é religião. Não tem tanto uma diferença, porque a autorrealização do ser humano através de achar a si mesmo. E todo ato de arte não é para fim de, digamos, sobrevivência, de não para satisfazer um desiderio sexual ou uma coisa. E só para si mesmo. Arte e para estética. E para o ser. Para o ser mesmo. E religião. Então, eu não vejo uma diferença. Quer dizer, a arte está no campo da religião. Absolutamente, sim. E tudo isso embutido na cultura, e cultura humana que acha sua expressão através as coisas que não necessariamente fazem sentido para sobreviver neste mundo. Tudo o que é extra, que só é feito para o prazer de criar uma coisa. De ver uma estética, ou criar uma estética, a música, uma expressão religiosa. E se as pessoas, dizem, oh, não, esta música, o rock, nada a ver com a religião, eles só não entendem esta religião dos jovens, que é quase uma anti-religião, um protesto, como sempre, foi sempre na história da humanidade, que os jovens fizeram protestos. Eu fiz 40 anos atrás, no tempo das 60. 60, 60. Então, é normal, mas a música é em si mesmo e uma expressão religiosa, quer dizer. Eu acho que a gente pode abrir para perguntas do público e ver para onde a gente conduz essa conversa. Se quiser fazer perguntas, por favor, levante a mão. Será atendido na ordem. Tá bom? Lá. Muito obrigado. Foi a única. Ok. Posso
precisa do microfone para a transmissão. Boa noite. Boa noite. Eu fiquei curiosa com três questões. Vamos ver. A primeira é: o que veio primeiro na sua vida? O engenheiro, robótica? É. O babalaô? O linguista tradutor? Ou tudo ao mesmo tempo? Minha outra questão. Você já jogou o jogo de Búzios para cientistas? E se eles te consultaram, qual foi a reação? E minha terceira questão é... você situou a arte com a religião. Mas durante alguns séculos, a arte esteve junto com a tecnologia. Pensando na tríade, eu acho que faz sentido, todas as coisas integradas. Mas você continua vendo mais próximo, você vê mais próximo mesmo a religião ou uma ponte entre religião e tecnologia, enfim, sobre a arte. A última pergunta é a mais fácil, se eu vou fazer essa primeiro. Ok. A arte... usa a tecnologia de produzir. Mas, entrando o segundo, eu vi na documenta 5, ou 4, 1968, em Kassel, onde eu cresci, morei nesse tempo, um robô que fez uma pintura de 3 metros a 4 metros. So, um robô, uma eletrônica que fez uma imagem e a pergunta era: é isso é arte ou não é arte? No tempo eu fui estudante de arquitetura. Isso foi mudar o meu estudo em matemática de Bois. Então, o que foi a primeira coisa era a questão: o que sou eu? Esta é a questão básica que eu tinha como criança já, e perguntei todos os sacerdotes, todos os professores, e nunca tinha uma resposta adequada. Eu não tenho uma resposta adequada, se eu fosse perguntado. É. E isso é a coisa mais importante na vida de cada pessoa, eu acho. De andar, ir verso uma realização: o que sou eu? Isso é mais importante que dinheiro, filhos, conhecimento do mundo físico. Isso de achar si mesmo, de religar si mesmo, religare em latim, a definição original da religião, isso é o mais importante. E falar para cientistas, tem um ponto lá dentro que era muito, muito difícil para mim de aceitar, porque... como engenheiro alemão e cientista por muitas, muitas décadas,
foi muito difícil. Fácil de falar há 10 anos só. Né? E, mas o modo como eu faço a introdução, né? Assim, para cientistas, e de explicar, de não e já conhecido, o paradigma do digital physics, que é a física digital, que vê o universo como uma simulação, como uma emulação de um computer program. Né? E aonde a rede energética da mecânica quântica, né? Tem as vibrações hoje conhecido como string theory, né? A teoria das cordas. Né? Se você vê isso, que é a frequência de uma corda vibrante? E como é essa diferente de falar que tem embaixo do espaço uma energia específica? Né? E como é que essa energia é diferente do outro em esse quark, o problema das quarks? Então, IFA tem uma solução muito fácil. Existem 16 princípios do mundo. Tudo no mundo pode ser explicado com 16 princípios. Se faz isso como uma polaridade de uma rede, como uma bateria, literalmente uma bateria, se faz essa dois juntos, se chega a 256 possibilidades. Essas são as energias básicas do universo. Essas são os strange attractors in fractals. Muito buscado, tudo busca esta strange attractors. E tem isso. Não só tem isso. Tem milhares das histórias, das lendas, alguns um pouco estranhas, que fazem uma descrição o que acontece, que é provável de acontecer se um set de cordas vibra, faz uma vibração, em um desses 256, o que vai acontecer? Ah, se entra um método científico, se entra lá, porque se observa e se faz uma predição, agora isso vai acontecer. Se não acontece, é errado. Só a coisa falsificar ou não, não vê como... Ninguém falsificou IFA até agora para mim. E se explica isso a um cientista, apesar da tecnologia muito estranha, eu não uso búzio, apesar disso, e não tem problemas de aceitância. E este jogo de búzios ou outros jogos assim, se vê assim, você tem um campo magnético em um espaço, e você joga pedaços de ferro neste espaço, as coisas vão cair em um certo modo. Yeah? Isto é ciência aceitada. Né? So, um campo, um espaço que tem uma estrutura energética, se joga uma coisa lá dentro, vai arranjar-se em relação à energia presente no espaço. Né? E se explica isso, e tudo bem, mas eu não uso búzios, eu uso IKIN,
e Opler. Só eu não uso búzios. Quer dizer, então, que os 256 orixás seriam produto de uma recombinação de 16 princípios? Não orixás, as energias, são as energias. Orixás são os arquétipos que agem dentro destas energias. Essa é outra coisa, arquétipos. Não, os gnósticos falam arcons, Jung falou arquétipo, né? E outra coisa, eu falo das energias, não das entidades. Mas as entidades arquétipos. Seria uma descrição dessas energias também? Não, eles nascem desta energia. Mas é um paradigma separado. São energias e os arquétipos que agem. Um modo de ver as energias e o palco, a cenaria. Tem um piano, tem uma mesa, tem isso. Yeah? Os arquétipos são as pessoas que exatamente jogam o peço. A coisa. Só a gente e faz. E também ver e ser, o ser usa a polaridade das energias. Ah. Ok. Só são três. Sempre trindade. Pensa sempre trindade. E a questão do oráculo que você colocou, por exemplo, usar borra de café, fumaça, qualquer leitura, vísceras de animais. É porque aquilo jogado num campo energético, de alguma maneira, descreve a energia que está presente no, no, no... Se feito corretamente, sim. Tá. É, como se faz, tem um ventinho lá, não se vê. Tem um ventinho. Usa fumaça, você vai ver, e andando para lá. É. Mesma coisa. E veja, nesse sentido, hoje não dá bem para explicar, o String Theory faz um trabalho completo, mas veja, o rádio, 150 anos atrás, 200 atrás, era magia. Yeah? Não se vê as ondas do rádio. E você vai falar, ok, não se vê as energias, joga isso lá. O rádio e magia, a televisão e magia, o celular e magia pouco anos atrás. Robert Heinlein foi, né, quem falou, cada tecnologia é suficientemente avançada e considerado magia no tempo. Né? Heinlein. Né? E só, hoje aparece uma coisa estranha, em 10 anos não se sabe. Muito obrigado por interessante as perguntas. Perguntas? Ah, tem ali o... Boa noite. Boa noite, Alex Antunes. Boa noite, Max Sandro. Eu sou o Marco, sou da equipe do site da CPFL Cultura e todas as semanas nós realizamos uma transmissão participativa pelo nosso site de todos os eventos que acontecem em Campinas e em São Paulo. O pessoal está aqui curioso sobre uma série de coisas e a pergunta que eu vou fazer é da Tânia. É o seguinte, o conceito junguiano de sincronicidade aponta para uma transcendência em relação aos conceitos de tempo e espaço. A ciência já ratifica esse tipo de concepção? Eu ou a ciência? Na opinião do senhor, segundo os seus conhecimentos. Ah, ok. Ele tem razão, eu sou de acordo. A formulação que ele fez, não é bem fortunado. Também os arquétipos que ele usou são arquétipos funcionais e não reais. Se deve fazer essa diferença.
nifar, os arquétipos são determinados para cada pessoa e não é uma classificação como Mai. Mai é um arquétipo, a grande Mai, por exemplo. Mas o arquétipo nifar é muito, muito preciso. E a sincronicidade tem essa ideia. Que se entra um arquétipo em um campo energético definido, ele vai agir em um modo determinado, determinístico, e dá um susto. Eu posso dizer, ainda hoje, depois de 10 anos que faço esse trabalho, em todos os países do mundo, com milhares de pessoas, me dá até hoje um susto. Como precisa, como exato se pode predizer as ações das pessoas, ainda a pessoa é convicto que ele teria um livre-arbítrio. Então, o estudo da sincronicidade, ironicamente, chega a uma nova avaliação muito profunda da questão: temos nós livre-arbítrio ou não? E se entra uma outra dimensão, dá um susto quando se vê isso com o tempo. Como é exato e diz exatamente o que a pessoa vai fazer e o que ele fez. Então, sincronicidade, sim, mas é muito mais sincronicidade predeterminada. E de escapar isso ou de fugir isso, de transcender isso eu vejo como o meu trabalho principal. Por isso as pessoas vêm, porque não é ok, isso são essas sincronicidades para este arquétipo com essas energias presentes, mas como a mudar as energias e o B, como escolher de um set, de um grupo de respostas arquetípicas. Como escolher uma resposta arquetípica que dá ou um lucro ou evita um dano. Então, esse é o primeiro passo. Não é possível fugir o poder dos arquétipos nas energias, mas optimizar o system response, a resposta do sistema, digamos. E andar depois em frente. Ja? Como chegar verdadeiramente a livre-arbítrio. Quer dizer que você está dizendo... trabalho, minha pesquisa é que faço. Se eu entendi bem, você está dizendo que se a gente superar a ilusão de que nossas vidas são absolutamente originais, mas em geral reproduzem certos jogos de arquétipos, a gente pode, entendendo esses jogos, partir para um outro nível do jogo, que é o livre-arbítrio. Absolutamente. Ok. Bom, Max. Contente? Não temos mais perguntas da plateia aqui, mas mais uma da internet, é isso? Ah, tem? Olá, tem da plateia? Desculpe. Perdão. Boa noite, primeiramente. Boa noite. E eu só queria só que vocês fizessem uma consideração, né? Que na atualidade, alguns autores colocam que a gente está vivenciando a pós-modernidade ou a modernidade tardia, né? E que existe aí a falta do sagrado, né? Muitas vezes as pessoas se sentem perdidas, enfim, por falta desse sagrado. Eu queria só que fosse colocado essa tríade com relação a essa colocação de alguns autores da sociologia. Ok. Obrigado. Não tinha possibilidade de falar sobre isso. Muito obrigado pela a perguntar. Como eu disse antes, de achar
a sua motivação de ficar neste mundo é mais importante do que tudo outro. Então, a energia sagrada, o sagrado, seja na arte, yeah, seja no ritual, seja na vida. A vida mesma é magia, já. Tudo é magia, não é uma coisa que é normal neste mundo. Tudo é magia. E de ver o mundo, si mesmo como sagrado, e ser capaz de entrar, criar, manter um espaço com energia sagrada, eu acho a coisa mais bonita que se pode fazer na vida, a coisa mais valorosa que existe na vida humana, no universo em total, se se vê o paradigma do ser humano de dar sentido à criação, a esta criação. Então, absolutamente, o sagrado é absolutamente fundamental. Isso que você queria saber, ouvir? Na religião, na parte do ser. Yeah? A tecnologia serve de a criar o ambiente de sentir o sagrado. A ciência serve a saber por que é possível de criar e como e um sistema de criar uma coisa positiva e não um negativo. Yeah. Melhor? Tá bom. Ok, Marco, tem outra pergunta? Mais uma pergunta do bate-papo. Isso. A Julieta, que nos acompanha aqui de Campinas mesmo, está curiosa para saber as suas considerações a respeito da questão do choque de civilizações, Ocidente, Oriente. O fundamentalismo islâmico é mesmo uma ameaça para o livre pensar? Tudo extremo é uma ameaça. So, o sistema islâmico é uma de muitas ameaças no sentido de extremista. Se falta tolerância, falta amor. E isso queria dizer no começo. Quando só tem ritual, quando só tem fé ou esperança, ordem e progresso, pistis e helpis, né? como Paulo disse, se tem só isso e não tem agape, o amor, né? Não funciona. Então, o amor implica, como Paulo disse, a tolerância. Se não tem tolerância, falta a coisa mais básica da religião, o atributo mais básico da religião. E veja bem que se deve absolutamente diferenciar entre as pessoas religiosas que usam um sistema, qualquer sistema, seja para chegar a sua relação, a sua religação, a sua religião com Deus, ou que eles querem, ou grande ser, ou Manitou, ou Abraxas, não importa. O ser que é importante. Não existe uma religião, não existe um sistema de filosofia ou de tecnologia que não vai ser abusado para uma minoridade e explorado para motivos políticos. Mas isso não é a religião. Isso é abuso da religião para motivos
motivos políticos, de diferenciar entre a coisa do indivíduo ou de uma agenda que nada a ver com amor. Quer dizer, então, forçosamente, se há não tolerância, é sempre um caso de abuso da religião e não da religião. Absolutamente. Porque o componente amoroso é característico da religião. Se falta amor, falta tudo, e mais... Isso seja mais uma razão de fazer amor, incluir amor na bandeira do Brasil. Max, desculpe, eu não tenho mais perguntas, eu teria uma consideração. Nós tivemos aqui, nas semanas passadas, quem esteve presente, talvez lembre, o Lobão, aqui presente, né? Alguém de vocês estava nesse dia? Bom, o Lobão fez um testemunhou que ele sofria de epilepsia. E, não é, Alex? Foi isso que ele testemunhou. Ele se tratou, foi tratado por um tal de Federico Navarro, faz parte de um grupo de vegetoterapia ligado à Vila Embrai. E é interessante, eu fiz uma busca na internet e achei uma frase que gostei muito. Ele diz assim: eu só tenho boa saúde porque nunca rejeitei as tentações. Como é que você vê essa relação com a medicina? É possível curar uma pessoa de epilepsia através de técnicas desse tipo? É esse o amor que você fala? A primeira pergunta será: e epilepsia uma doença? Esta é a pergunta principal. Em algumas culturas que eu vi, em Indonésia, e também em Benin, na África, é considerado uma bênção, né? Porque se vê, se dá a interpretação que um espírito arquetípico entra a pessoa mesma, o eu superior da pessoa, vai sair, entra um espírito, tipicamente da pessoa, ou aquele tipo da pessoa, para controlar o corpo. E considerado uma bênção, e essas pessoas são tratadas como sacerdotes auto-iniciados. Os epiléticos. Sim. Só lá não é uma doença. Não? Então, e por isso o que se pode fazer é fechar a cabeça, como eu disse, que não pode mais entrar um espírito, mas isso é uma operação que também corta a pessoa do seu próprio seu eu superior. Então, se este human espiritual uma vez aberto, né, um espírito entra mais facilmente. E fechar só um pouquinho, que o eu superior pode até entrar, mas não um arquétipo, um orixá, ou outra entidade, o rumule, né, e praticamente impossível. So, e se fecha completamente, e um zombi. Nós vamos ver um zombi. Então, é possível, em teoria é possível, mas não recomendável, não faria. Não. Ok. Dá uma resposta? Sim. Okay. Passamos para, então, a última pergunta da noite, o senhor. Boa noite, Newton. Boa noite. Então, meu nome é Newton, meu nome é Newton. Queria perguntar o seguinte, quer dizer, o homem sempre fez antes de saber, antes de conhecer. Se eu pensar dessa maneira, eu não posso ver a tríade como um processo contínuo e, digamos,
pronto, acabado. Quer dizer, ele acompanha o nosso filtro cultural, essa tríade ela é conformada na medida com que as coisas vão acontecendo na nossa cultura, ou ela sempre esteve aí, e nós é que, de repente, não a vemos de toda maneira. Idade das Trevas, vemos uma coisa, enfim, nos primitivos outras, enfim, como é que isso se conforma? Quer dizer, a tríade é um processo, ela é um processo, e eu consigo enxergar ela hoje, porque nós tivemos um processo evolutivo, tecnológico, científico e religioso, por que não? Que permite eu juntar essas coisas, ou essas coisas, na verdade, elas se conformam e se desenvolvem ao longo do tempo? Ok, isso é difícil em 5 minutos, tá? como tempo tem. Excelente a pergunta e a base da diferença do pensamento sistêmico e linear. Eu penso, como já disse antes, se precisa ambos. Ambos é verdade. Ao mesmo tempo, um processo em paralelo e, ao mesmo tempo, existem essas fases do desenvolvimento. Então, historicamente visto, ambos Hegel e Kant eram corretos, porque isso era o problema deles. Ja? Que teses, antiteses, sínteses. Ja? Então, E se vê na vida também teses, antiteses, sínteses. Se vê isso. Não é falso. Ja? O processo histórico da dialética do Marx, Historic Matters, ja? É verdade, mas ao mesmo tempo tem a triade como um processo. So, não é só um ou outro. Ambos é verdade, mas tipicamente o que acontece é subestimado ou desconsiderado o processo. E isso se chega na armadilha das coisas. Obrigado. Mas é um problema, como você disse, não só da hoje, é embutido do tempo, e eu tenho esta ideia, esta proposta, né? Mas não tenho uma solução, provavelmente, em 10 anos. Bom, obrigado, Max Andor e Alex, né, pela excelente reflexão que vocês trouxeram para a gente hoje. E a gente tem alguns encontros imperdíveis. O primeiro é sempre com Alex Antunes. Na próxima sexta-feira nós teremos Jorge Colli, que é um historiador da arte, falando sobre a espiritualidade da arte. Portanto, nós estamos fechando o cerco, né, da volta do sagrado, superando a crise. Na próxima terça-feira, nós temos Eficiência Energética com Isabela Teixeira, que é a secretária executiva do Ministério do Meio Ambiente, falando sobre a abordagem ambiental na matriz energética brasileira. Desafios. E, para concluir, na quinta-feira, nós temos Sociologia no Século XXI, com Maria Alice Rezende como curadora. E o tema será Crença e Configuração do Mundo Real, com Renato Lessa. Então, são ótimos encontros, imperdíveis, não deixem de ver. Mas gostaríamos de concluir a noite com um aplauso extremamente forte para os nossos dois ilustres convidados. Obrigado.